último módulo de problemas típicos de processamento de linguagem natural são os problemas sintáticos e, desculpa, semânticos e pragmáticos, tá? Vamos começar por problemas semânticos, tá? Nós temos aqui o primeiro problema semântico, por exemplo, é a detecção de relações semânticas entre palavras. Então, nós temos relações pré-definidas como a sinonímia, duas palavras são sinônimas, como redondo e esférico, só que a gente tem que tentar deduzir isso a partir de um conjunto muito grande de textos, tá? Mesma coisa com antonímia, para detectar a relação de antônimos entre palavras, por exemplo, aqui bom e ruim, também a partir de um número muito grande de textos. E a hiperonímia é quando uma palavra é uma instância de uma outra. No caso, o cachorro é um mamífero, tá? Então nós temos aqui uma relação de hiperonímia, onde mamífero expande, digamos, o conteúdo, generaliza o que é um cachorro, tá? Detectar esse tipo de coisa a partir de textos é uma tarefa, que a gente pode tentar resolver, uma tarefa de natureza semântica, que envolve o significado das palavras. Outras coisas que a gente pode tentar fazer é fazer um embedding, que é a inserção num espaço n-dimensional. Transformar uma palavra num conjunto de números, tá? Isso já no passado era feito para tentar inserir as palavras, conhecer alguma coisa de importante aqui das categorias delas. Desculpa, delas em contexto. Então, por exemplo, a primeira posição desse vetor aí pode ser um número entre 0 e 1 que significava se a probabilidade da palavra ser um substantivo, outra a probabilidade da palavra ser um verbo. Não era uma probabilidade em contexto, é a probabilidade daquele tipo de palavra ser um verbo. E aí não ficava só nas probabilidades relacionadas à morfologia, mas também, por exemplo, pode ser posições relacionadas a funções sintáticas. Então, se a palavra é núcleo do sujeito, é núcleo do objeto, etc. Se é masculina, feminina, qualquer coisa assim, tem significado X ou Y. Tá? Isso era usado no passado. Hoje em dia, a gente faz uma inserção do tipo de palavra num vetor de tamanho grande, sei lá, 50, 100, 1024. Só que a gente não sabe o que esses números quer dizer. A gente deixa que o programa aprenda e se vire, porque isso aqui, na verdade, é um pré-processamento para fazer outra coisa. Por exemplo, para verificar se duas palavras são parecidas, se elas geram vetores próximos, de acordo com alguma medida, ou alguma coisa assim do gênero, serve até como um pré-processamento. Hoje em dia, a gente tem João ama Maria, por exemplo, aqui. João está transformado num vetor aí de valores reais, ou valores em pontos flutuantes, positivos, negativos, etc. Ama também, Maria também. E se eu tenho aqui um pad, ou seja, recheio, só para completar a sentença aqui, esses pads são todos transformados em zero, tá? E esse é um algoritmo muito famoso chamado Word2Vec, que tem resultados bastante surpreendentes e que nós vamos ver algumas aulas mais para frente aqui no nosso curso, fazer o embedding de palavras num espaço n-dimensional. Agora chegamos aos problemas que são de natureza pragmática. Aquele lá dá uma natureza posicional da semântica, uma visão posicional de semântica. Pragmática é o uso da linguagem em ação, para que ela serve para se comunicar, para trocar ideias, etc. Tá? Então, uma das primeiras coisas da pragmática é a desambiguação de palavras. Isso aqui é uma fronteira entre semântica e pragmática, mas se eu sento no banco e eu entro no banco, semanticamente, um tem o significado de assento e outro tem significado de agência. Então, é pelo contexto, a semântica de banco aqui pode ser diferenciada num caso e no outro. Tá? Eu também posso fazer desambiguação de sentenças. Tá? Eu vi o menino com o telescópio, só de olhar para essa sentença, eu não sei qual das possíveis interpretações dessa sentença é a correta. Tá? Nós vimos que podemos tentar atribuir probabilidades para isso, mas as probabilidades não estão levando em consideração o contexto. Então, o certo seria desambiguar pelo menos dois significados que tem essa sentença de eu usei o telescópio para ver o menino ou eu vi o menino que estava carregando um telescópio, tá? O contexto é que tem que dizer qual dessas duas
interpretações é a mais correta, naquele contexto. Outra coisa é o que se chama de parseamento semântico, que é a transformação de sentenças em linguagem natural para linguagem de máquina. Então, por exemplo, aqui eu tenho uma pergunta normal que eu posso transformar numa linguagem de consulta a um banco de dados. Quais os estados cortados pelo Rio São Francisco? Essa é a minha entrada e eu quero transformar isso numa, por exemplo, num comando em SQL, que eu quero select from where, aí eu, e obviamente ele depende do esquema do banco de dados, uma série de coisas, mas é uma transformação de uma sentença em linguagem natural em uma sentença em linguagem de máquina. Ou a gente pode imaginar comandos que eu falo e vira texto, e do texto vira comando de máquina. Então, isso também é conhecido como parseamento semântico, semantic parsing, que é a tradução de linguagem natural para linguagem de máquina, linguagem artificial. Tá? E, por fim, aí, o problema fundamental, que é o problema que impulsiona muito dos desenvolvimentos em linguística computacional, que é o problema da tradução entre línguas diferentes. Então, eu tenho como entrada o caso famoso aqui, times flies like an arrow, então, e uma saída possível da tradução dessa sentença é o tempo voa como uma flecha, tá? Só que essa sentença tem pelo menos 7 possíveis traduções para português, tá? Eu só vou mostrar mais uma, que é time flies, está traduzido como moscas do tempo, like, quer dizer gostam, and arrow, uma seta. Então, o tempo voa como uma flecha ou as moscas do tempo gostam de uma seta, tá? Obviamente, para saber qual a tradução correta, também precisaria desambiguar pelo contexto. Essa segunda aqui é bem forçada, tá? Só para mostrar que esse tipo de coisa pode acontecer. Então, problema de tradução é um problema complicadíssimo que impulsiona muitos desenvolvimentos da área. Tá? E não podia deixar de falar dos problemas éticos. Problemas éticos gerados pela linguística computacional, e não são poucos, tá? Para mim, são partes dos problemas da área de linguística computacional, sim senhor, tá? Então, são problemas nossos que a gente pode e deve tratar, pelo menos endereçar, ou pelo menos, no mínimo, estar conscientes que esses problemas existem. Então, se eu faço uma geração automática de respostas odiosas a tweets num determinado grupo, então, tem um monte de geração de textos falsos, disseminação de fake news no estilo dele, tá? Ou se eu posso fazer a identificação de autoria do texto na mão da polícia política. Se alguém descobre que esse tipo de texto foi escrito, sei lá, por alguém, provavelmente 2 ou 3 pessoas, eles prendem todo mundo e acabam com isso. Então, você pode ter problemas éticos aqui. Geração automática de fake news. Isso tem a dar com pau por aí. O pessoal está ganhando dinheiro fazendo esse tipo de coisa que são utilizações não éticas das tecnologias que a gente está gerando. Também tem utilizações positivas e muito boas, não só em vendas, em interface, tá? Você pode fazer desenvolvimento para medicina, usar a voz para reconhecer uma doença, usar textos para ajudar na seleção de pacientes ou seleção de elementos para fazer testes de medicamentos, uma série de coisas assim. Tem várias aplicações boas, tá? Mas a gente nunca pode ignorar as utilizações problemáticas e tentar se posicionar e se defender delas, tá? Então, com isso eu termino aqui essa parte de problemas éticos, ou desculpa, de problemas gerais de processamento de linguagem natural, e agora nós vamos para uma parte prática e depois vamos para o módulo seguinte.